É isso aí, galera, eu sou o Tom, estamos aqui na Queda Livre. Paulinha vai te jogar do avião aqui, ó. Amiga do meu parceiro aqui, Mauricião. É isso aí, junta lá os três. A mão vai aonde? E aí, vamos lá se divertir? É isso aí, você participar dessa foto aí também. É isso aí, garoto. É nóis. Paulinha, vamos dar um treinamento. Viu o Mauricião lá na sua frente? Pode dar a mão pra ele segurar, tá legal? Bora lá? Vamos lá então, Mauricião. Bora lá então, vamos é nóis, galera. Bora. E aí, moça? Vamos lá, menina. E aí, rapaziada, ali, ó. Vai lá pro Maurício. Aê, junta aí os dois. Aê, pode subir. Curtiu o passeio? E aí, Mauricião? Mandou super bem. Cara, mandou muito bem. Parabéns, seja bem-vinda. Parabéns pelo salto. Vamos ver se a gente começa agora com o namorado pra soltar com a gente, não é não? Fala aí, Mauricião. Vai ou não vai soltar? É isso aí. Ó, pera aí. Junta aqui, junto aqui na estrela. Tem que convencer o tio dela, o César, a saltar. Aí, César, vamos saltar, garoto.